Você já parou para pensar no que são as ondas sonoras? Elas estão por toda parte, desde o som do seu despertador até a música que você ama. Mas o que realmente acontece quando ouvimos um som? As ondas sonoras são vibrações que se propagam pelo ar, ou por qualquer outro meio, como água ou metal. Imagine uma pedra sendo jogada em um lago. As ondas se espalham, certo? É mais ou menos assim que funciona. Essas vibrações fazem as partículas ao redor se moverem, criando uma onda que viaja até o seu ouvido. Quando essas ondas chegam lá, elas fazem o tímpano vibrar, e em seguida seu cérebro interpreta essas vibrações como sons. Fascinante, não é? A próxima vez que você ouvir sua música favorita, lembre-se de que tudo começa com pequenas vibrações que se transformam em melodias. Se gostou, curta, compartilhe e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Até a próxima!